Oh my God, I become. Já foi boa. Oh no! Stop good. Oh, that's right. That's fat. Eu passei. Depois que eu tirei tudo. Põe a calça. Eu falo, Maria Eduarda. Porque mesmo que escorrer um pouquinho, não vai ficar escorrendo na sua perna. Ó. Se tá molhado, põe outra. Tá, pode ficar. Senta um pouco. Good monster.